Principalmente o save point, né? Tá demorando aí o save point. Ué, gelo? Armadura, né? Mano, quando você pega a porra do negócio, você fica limitado na virada, mano. Só assim. Pede de virar, mano.
cima? Ué? Data! I think I found the exit, but it's way above me. Gravity controls are locked out. Data? Fuck! Carrega o negócio de gravidade. Porra, eu não posso subir mais não de novo não, viu? Isso não vai fazer aqui, velho. Thank you.
Jamming our signal with a mobile device. Someone get me the frequency on that jammer. They must have a gunship positioning in the compound. Now what? Change plans? No. If they knew where we were, they would have killed us by now. Oh, shit! Signal fading. Just follow your lead and hurry. Aqui, veja aqui, ó. Porra, serra. Passa a serra aqui. Bom, itens aqui, galera, eu vou guardar por enquanto. Vou guardar isso aqui. Se eu vender, vale 5 mil. Vou guardar isso. Agora ele vai gastar munição à toa, não sei se é munição. Galerinha, eu vou fechando esse episódio por aqui, beleza? Nos vemos no próximo episódio de Dead Space 2. Tamo junto, galera. O jogo aqui é irado, velho. Beleza? Pra vocês, lembrando, não se inscrevam no canal, que os canais ficam na frente do canal. Valeu, fui!